Para, Mari. Assim não pode, filha. Então levanta. Você já foi no banheiro? Ainda não. Então vá pra gente se arrumar, vá. A Prefeitura de Maceió decreta calamidade pública. O Rio Grande do Norte atinge a marca de 1.000 assassinatos. Na tarde, com a ajuda de moradores, eles retiraram o barro, mas não encontraram as 4 pessoas que continuam desaparecidas. Parentes estiveram no local para acompanhar os trabalhos. Thank you.
essa rua se essa rua fosse eu mandava ela brilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Nessa rua tem um bosque que se chama solidão. Dentro dele mora um anjo que roubou meu coração. Se eu roubei teu coração, tu roubaste o meu também. Se eu roubei teu coração, é porque te quero Bom dia, Len. Oi, bom dia. Você esqueceu de preparar o sanduichinho de frango ontem? É que não deu tempo, dona Camila. O que aconteceu? Nada não, é que um coleguinha de Mari se machucou na escola e tiveram que usar a toalha dela.
Entendi. Bom, se der, prepara hoje. Ah, pode deixar. Você lembra mesmo eu cantando aquela música pra você? Acho que sim. Acho que sim ou lembra? Não sei.